Na aventura de hoje, o Homem-Aranha vai ser amaldiçoado pelo bebê Sonic do Mal do Acre. E daí, ele vai acabar sentindo a vontade de derrubar a Arlequina do topo de prédios no mundo do GTA V. Porém, ele vai derrubá-la e ela vai acabar caindo em cima do esconderijo secreto do beijo. E eles vão se beijar e se casar. Fique no vídeo até o final pra você ver tudo o que vai acontecer e tamo junto! Ai, ai, esse deserto aqui no Acre está super incrível. Estou explorando aqui esse lugar fenomenal. E eu estou indo em busca do meu querido amigo Scorpion Gamer, porque ele falou que vai fazer uma aventura escorpionária comigo, onde 100 pessoas, 100 players de GTA 5 RP na Cidade Santa, vai lutar contra 5 youtubers: o Scorpion, o Rato Borrachudo e mais alguns outros. Uau! Ué, quem é você? Que é isso, bebê Sonic do Acre? Você achou petróleo? Não! Eu tô andando há 5 dias no sol e perdi minha cor! Ai, caramba, ai. Bebê Sonic! E agora, carinha? O que, que você vai fazer pra solucionar esse problema? Eu quero água! Água? Será que você vai arrumar uma aguinha? Água! Tá. Eu acho que... Eu... Calma, bebê, eu vou tentar arrumar água pra você, mas primeiro eu vou ter que ir atrás da Arlequina. Arlequina, meu amor! Será que ele vai me amaldiçoar? Ele tá muito encapetado. Olha, não me amaldiçoa pra eu jogar a Arlequina dos lugares, por favor, bebê. Ah, é isso que eu vou fazer. Você ignorou o bebê Sonic do mal, mas antes eu quero... Ai. Agora eu vou pegar a Arlequina. E o lesado achou que eu estava indo pra ele. Ai, ai. Beleza. Arlequina, tô pingando de suor. Pingando literalmente nessa merda. Ai, galera, o Homem-Aranha, ele tá super malvado, ele tá muito bolado porque ele tá no deserto e tá, ó, um calorzão. Agora ele vai pegar a sua namorada e sair jogando ela de todos os lugares. Isso vai ser uma aventura muito divertida, então se você quer saber, vai se inscrevendo no canal. Brick Games tem 3 vídeos super legais todos os dias pra vocês. É nóis, e agora bora ver o que o Spider-Man vai fazer aí. Ah, cansei. Ah, olha aqui, na minha ajude. Ai, eu tô muito triste. Ai, eu tô sem namorado nesse Acre. Só tem... Ai, não tem nada aqui. Que homem que pode me namorar? Eu vou procurar o Homem-Aranha do Acre pra ver se ele me leva pra cidade grande. Quer saber? Eu vou jogar feromônios em mim de mulheres pra atrair o Homem-Aranha. Vou aplicar aqui. Apliquei o tchu-tchu feminino. Homem-Aranha. Cheirando a tchu-tchu no meu painel. Tô virgulado, invejoso, babando. Caramba, tem alguém aqui, alguma novinha com tchu-tchu girl. Oh my god. Cadê? Parece que o cheiro está vindo daqui. Ei, oi. Hã? Eita, Prila! Que você tava... Ai, a Homem-Aranha tava vendo um meme aqui! Ah, você tava vendo um meme, Arlequina! Que loucura! Então, eu senti um cheiro de tchu-tchu e eu quero te derrubar dos lugares! Ah, ok, você quer o quê? Como você tem, assim, umas gírias diferentes pra dar um beijo ou dar uma amassada? Eu quero se derrubar de cima do prédio! Ai, pode me derrubar! Pode me levar pra sair dessa espelunca de Acre do GTA! Ai, tá bom. Então, spawna um carro aí pra gente sair do Acre, vai. Amor, você tá usando arma, amor? Tirar de dentro do meu bolso. Ah, peraí. Pronto, tirei.
Vou tirar dentro do meu, da minha calça aqui na parte de trás. Aqui, pronto. Aqui. Boa. Legal, legal. Tá, agora que você tirou um caminhão super... Para de dirigir, quem vai dirigir sou eu. Ai, ai. Eu dirijo bem, eu sou filho da, do Toretto, caminhão. Ah, tá. Beleza, Arlequina. Vamos fazer o seguinte. Vamos passear. Sim. Vamos passear. E eu acho que você tá muito serelepe. Vamos fazer olha, o seguinte. Olha como que tá o caminhão. Ai, adoro. Ai, ai, o caminhão atrás, a linguinha do caminhão atrás tá balançando. Legal. Esse caminhão, ele voa. Uou! Uhul! Olha isso, Arlequina, que incrível. Eu vou te levar no topo do Maze Bank. Vou te levar no topo do Maze Bank. E sabe o que nós vamos fazer? Pode falar. Eu vou te derrubar. Pode me derrubar. Ei, amor, sabe do que eu lembrei ontem? Agora que eu tava lembrando. O quê? Me deu uma vontade de comer Ruffles. Salgadinho palito. Nossa, muito bom Ruffles. Nossa senhora, salgadinho palito nada. Ruffles é o melhor salgadinho, é um dos mais famosos e que mais lucram. Petrópolis, né? Não, do Brasil inteiro. Você que mora nesse fim de mundo aí embaixo e não sabe. Ó, vou fazer o seguinte, vou te dar um empurrãozinho aqui, vai. Engraçado. Chora não! Chora não! Agora é minha vez! Uhul! Eu sou o Mongol! Yes, eu adoro uma aventura! Ai! Tá, agora cadê a Arlequina? A Arlequina? Ah, depois de você! Como pode? Isso é contra as leis da física. Você caiu, sabe aonde, Arlequina? Aqui atrás dessa moita, onde é o esconderijo secreto do beijo. Ah! Ai, me deu uma vontade de dar beijocas. Sério? Aham, beijocas, estou atraída por beijocas. Vou dar um beijo no seu bolso. Ah, meu Deus, vem cá. Ai, caramba, que legal. Tá, olha só, Arlequina. Eu adorei te dar esse beijo. Você beija muito bem. Ai, obrigada. Eu sei, eu sou toda linda e toda beijoqueira. Ai, sim, isso é muito legal. Eu beijo bem das ruas, sabe? Porque eu sou meio assim, brava, da gangsta, bro. Sério? Bem que eu notei que você é gangsta e gosta de falar um monte de besteiras, Arlequina. Aham, vou falar besteira pro seu ouvido. Sou Bonaro. Nossa. Nossa, tá, olha só, Arlequina, agora que nós conseguimos lucrar aqui e eu te derrubei, né, do prédio, no esconderijo secreto do beijo, eu acho que nós podemos participar e pro próximo passo do nosso namoro. Quer casar comigo? O quê? Ai, com certeza, eu já fiquei toda azaleia. Ai, ai, deixa eu apoiar aqui na minha parede imaginária e eu vou, eu parei, passo. Claro, meu amor. Toma! Aliança. Ganhamos! Agora nós somos amores e casados! Que vídeo aleatório! Galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa aleatoriedade que foi esse vídeo louco aqui. Se vocês curtiram, vai deixando o seu joinha, se inscreve no canal. Tamo junto e até a próxima. Tchau!